Because when I have the ball, I have the chance to score a goal. And when I have the ball, the opponent has the chance to score a goal. And that's why I want to have the ball as much as possible. I'm European champion, so I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Playing football, it's like an orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal more. Como faço em todos os clubes onde tenho passado. Os jogadores do Benfica para o ano vão jogar o dobro que jogaram o ano passado. Só isso. E o dobro, se calhar, é pouco. Olá, pessoal. Bem-vindos a Scout Talks, entrevistas aos principais intervenientes do jogo. Saímos a jogar com qualquer convidado. Ora, boa, estamos de regresso para mais um Scout Talks. O convidado de hoje tem de seu nome António José Marreco Gouveia, mais conhecido por Tozé Marreco no mundo do futebol. Tozé, bem-vindo, obrigado por ter aceitado o nosso convite e é uma honra estar a falar aqui com, neste momento, um treinador, mas que já foi um melhor marcador da 2ª Liga e uma época que certamente também te marcou. Obrigado, é um gosto estar aqui. Sempre conversar sobre futebol é sempre uma maravilha. Claro, é a época mais golos cá em Portugal, portanto é a época sempre mais marcante. E conseguir nessa altura, conseguirmos pôr o Tondela na Primeira Liga era uma coisa também absolutamente impensável, com um orçamento também muito mais reduzido que os outros. E obviamente que é daquelas... É daquelas coisas que vamos sempre recordar. Só assim, a jeito de curiosidade, também para quebrarmos aqui o gelo. Ainda hoje, por exemplo, com os jogadores que treinas atualmente, falam sobre isso, sobre essa curiosidade, e eles próprios sabiam disso, por exemplo? Relativamente à época em Tondela, por exemplo? Sim, sim. Eu sou muito sincero, não tenho por hábito com os jogadores falar daquilo que fiz ou deixei de fazer, não tenho esse, ou da minha carreira, falei muito esporadicamente ao longo destes nove meses, falei muito esporadicamente disso, ou eu consegui fazer aquilo, ou aconteceu, não, falei uma outra situação muito pontual, não tenho por hábito fazer isso. Agora, acho que sim, acho que alguns deles, inclusive, e alguns mais velhos também, eu também joguei contra um ou outro ainda na 2ª Liga, e alguns mais velhos acho que sabem, acho que conhecem alguma coisa do que foi feito. Agora também não têm por hábito perguntar a uma outra curiosidade, mas eu pessoalmente tento sempre separar as coisas. E só se surgirem mesmo em conversa é que abordamos concretamente isso. Agora não é uma... Acredito sim que há alguns deles, com toda a certeza, que ainda viram algum jogo. Vamos então começar pela mudança que se dá na tua vida, porque abandonas o futebol profissional muito cedo, podemos dizer assim. Neste momento ainda tens 33 anos, ainda um treinador bastante jovem. E com mais de 300 jogos como jogador, mais de 100 golos apontados, como é que se dá esta despedida da carreira de jogador? Eu, a primeira questão, eu sempre tive a ideia de deixar de jogar cedo. E queria também começar a treinar cedo. Agora, a ideia de deixar de jogar cedo estava muito pensada na minha cabeça. Agora, sou-te muito sincero, passou-se outra coisa. Passou-se, ninguém me motivou para continuar a jogar. A verdade é essa. Não tive... Fui sempre tendo, obviamente, sempre tendo propostas, sempre... Mas não me motivaram, não me convenceram a dizer, epá, vem para aqui, vem fazer esse esforço, vens ajudar. Não me convenceram. E eu, a partir desse momento... Se não me sentia motivado para ir, pura e simplesmente não fui. Tão simples quanto isso. Aconteceu ali uma outra proposta que eu depois me arrependi, mas foi depois por pormenores que me aceitei, principalmente a do Rui Duarte na altura do Farense, na 2ª Liga, em que eu quis aceitar,
mas vou-te dizer porque é que não aceitei. Não aceitei porque, porque depois o Farense não dava autorização aos jogadores que eram cá de cima de ficarem. Ou seja, eu com o meu filho, etc., depois ia passar a vida em viagens e mal estava com o meu filho, e eu isso também já não aceitava. E nada me motivou para continuar a jogar. E se há coisa que é essencial para um jogador é os fatores motivacionais, sejam eles quais forem. Se um jogador não estiver motivado, se não tiver alguma luz ali que o faça trabalhar às vezes ainda mais, as coisas são complicadas. Por outro lado, eu tinha a ideia de querer também começar a treinar cedo, e por isso é que fiz também os dois cursos de treinador enquanto jogava, porque também isso passava pela minha cabeça. Como é que te percebes, a dada altura, de que, ok, quero deixar de jogar cedo e quero seguir para a área do treino? Em que momento é que isso surge? Epá, olha, foram as coisas todas acontecendo de forma, sem eu ter feito nada por isso, depois. Sem eu ter dito, epá, não falei com uma pessoa a dizer, olha, eu quero fazer isto, não falei. A história foi muito simples. Eu, como te disse, fiz os cursos de treinador, logo a pensar nisso, fui tirando mais um outro curso até de direção desportiva, etc. E fui-me preparando da forma que conseguia e da forma que também, obviamente, dentro daquilo, das experiências que vais tendo, tentando tirar o máximo que conseguiste cada uma, porque eu nesse aspecto sempre, e desde muito cedo, sempre tentei estar atento, ou pelo menos perceber as opções, perceber o porquê de fazer aquilo, o porquê de fazer aquilo no treino, qual é que era o objetivo, e eu fui tanto sempre também atento a essas questões. Pá, depois surgem as coisas de forma muito natural. O Vítor Gouveia convida-me para ser adjunto na formação da Académica. Eu, muito reticente, aceitei. Depois o Vítor tem que sair, sai muito cedo na época, ainda no final de setembro, início de novembro, para a seleção de Angola, e convidam-me para ficar com a equipe. E fazemos uma, também, damos sequência à boa época, e acabamos por fazer uma época histórica no sub 17 da Académica. E depois as coisas, quando eu estava a preparar também a continuidade na Académica, não sabia bem em que escalão, mas o Presidente tinha-me revelado a intenção de ficar pelo menos de contar comigo para o projeto. Surge o Oliveira do Hospital absolutamente do nada, e acabei por arriscar, porque era um risco enorme, essencialmente para mim, foi um risco gigante, e as coisas aconteceram assim. Por isso, pá, tenho aqui o mérito, ou o pequeno mérito, de arriscar. De resto, as coisas foram tudo acontecendo sem eu fazer uma única chamada para ninguém que seja. Portanto, já revelaste aqui que o convite surgiu de forma inesperada para treinar o Oliveira do Hospital. Mas em termos de sentimentos e de emoções, como é que foi aí o choque de, ok, 32 anos de idade, vamos lá, primeiro desafio a treinar uma equipa sénior? Quais foram os pensamentos imediatos após o convite para o Oliveira do Hospital e, obviamente, teres aceitado? Epá, foi agarrar a oportunidade. Foi. Eu pensei, pá, contexto muito difícil, orçamento baixíssimo, redução do orçamento muito grande, contexto muito difícil, interior. Epá, é tudo ao contrário, quer dizer, é tudo. Mas foi, eu pensei assim, pá, vou trabalhar e vou agarrar a oportunidade. Tenho que me atirar de corpo e alma para isto. E deixei tudo o resto que tinha paralelamente, porque tinha, obviamente, fui sempre preparando o meu futuro, tinha questões aqui de uma empresa que também criei, da minha empresa, mas deixei tudo o resto e pensei, vou-me dedicar corpo e alma a isto e vou trabalhar, sabendo que às vezes isso, por muito que se trabalhe, também as coisas não correm bem, às vezes. Mas foi esse o meu pensamento, foi agarrar a oportunidade, tirar-me corpo e alma, trabalhar muito. Depois foi ver logo, eu durante o primeiro confinamento, por outro lado, eu preparava esta hipótese, ou seja, eu preparei logo, durante o nosso primeiro confinamento, eu preparei logo uma pré-época,
com aquilo que queria trabalhar e aproveitei o confinamento para o fazer, para organizar a minha pré-época. E que foi importante, passámos tanto tempo em casa e deu-me ali tempo para pensar muito sobre as coisas, para ler e preparar bem as coisas. Mas isso aí eu preparei sem saber muito bem o que é que nessa altura ia acontecer. Foi antecipar trabalho. Depois, a partir do momento que surge o convite, foi ver jogos. Foi ver muitos jogos, foi ver muitos jogadores. Passei horas nas plataformas, horas, dias, a ver jogadores, porque eu não conhecia a realidade. E foi perceber, o meu primeiro raciocínio foi ver, ok, as séries menos competitivas, ou seja, com que têm menos orçamento, as equipas que têm menos orçamento, e tentar descobrir jogadores. Tentar fazer um trabalho de scouting apressado, como eu costumo dizer, e descobrir jogadores. Ver assim bem ou aquelas equipas que posso chegar, aqueles jogadores que têm orçamento para chegar, vamos ver jogadores. Epá, depois foi isto, foi falar com os jogadores, foi falar com empresários, foi tentar convencê-los a vir para o Oliveira do Hospital jogar com orçamento baixo. É uma luta, é uma luta difícil. Sim, essa era uma das minhas questões, porque obviamente no nível mais baixo e ainda por cima com um orçamento limitado, como já fizeste referência, acredito que o treinador tenha muito mais influência também naquilo que é a escolha e a construção do plantel. Portanto, a minha questão era perceber como é que foi esse processo, também algumas dificuldades que possam ter sentido, também já revelaste que foi um trabalho intenso porque não conhecias a realidade, mas portanto, como é que foi esse processo da construção do... A direção do Oliveira do Hospital entregou-me toda a gestão do desporto. Deu-me carta branca para fazer, até porque eles iam-me apresentando alguns jogadores, e houve uma coisa que me vou-me sempre a recusar a fazer, que é contratar algum jogador sem o ver. Sem ver. E não fiz isso. Não há um único jogador. Eles ainda hoje brincam comigo, a direção, a dizer que me mandaram centenas de jogadores e eu não aceitei nenhum. Porque eu não ia buscar, e empresário, pá, não, é bom, pá, não, eu tenho que o ver, eu quero ver, pá, tem jogos completos, tem etc, eu vejo se me interessa ou não. Foi este processo todo que é doloroso, porque tu às vezes estás às horas a ver um jogador, chegas e ele pede 1000 euros e tu tens 200 para gastar, ou 300, e perdes horas e horas que estiveste ali a ver o jogador, pá, que eu vi hipótese, etc. Eu depois comecei a ir a fazer o trajeto contrário, que foi ver, primeiro sondar, perceber se havia, dava uma vista de olhos no jogador, até achava que tinha coisas interessantes, falava com o empresário e via se havia alguma hipótese. Se houvesse alguma hipótese, eu voltava a ver mais tempo do jogador. E andei nisto, desafio, e essa é a grande. Agora temos, atenção, estou-me a queixar, mas temos ferramentas incríveis para ver jogos agora, que me poupa, quer dizer, posso saber tudo sobre o jogador, não posso saber a outra parte, que isso aí também tem que ser um trabalho que é feito, para mim é essencial, que é a questão, as questões mentais, que tipo de jogador é que é. Como é que reage com aquilo, como é que faz aquilo, etc. Como é que é no banco, como é que é quando joga, e esse tipo de questões são absolutamente essenciais, e isso depois é o outro trabalho, que é ligar a um ou outro colega, um ou outro. Olha, quem fazia isso sempre comigo era o Vítor Oliveira. O Vítor Oliveira ligava-me todas as pré-épocas, porque, lá está, para ele isso era essencial, era perceber como é que era o jogador. E como eu tinha jogado em tanto sítio, ele confiava e sabia que lhe daria a opinião verdadeira, porque para ele era essencial como é que ele era no balneário, como é que se comportava, como é que treinava. E esse trabalho também tem que ser feito. Depois é gerir um orçamento. Numa primeira fase, é complicadíssimo, pá. Que também as fiz, eu sempre evitei e não quis discutir, porque isso não queria fazer, discutir números com os jogadores não era uma coisa, ou com os empresários, e isso aí não queria, ou abordava, ou explicava o que é que ia acontecer,
e depois os números eu deixava para as pessoas da direção porque não queria discutir. Agora, obviamente, que eu é que tinha o orçamento, eu é que dizia, ok, aquele jogador podemos dar, podemos chegar a X porque era o orçamento e eu tinha algumas posições em que obviamente que queria e que podíamos, sabíamos que podíamos investir um pouco mais. E é este processo todo que é uma luta, mas é um desafio que te dá uma bagagem inacreditável. Dá uma bagagem inacreditável. Eu não sei se tu jogaste FM, se calhar jogaste sim, sempre. Sim, muito. A um hoje. Lower League Manager ou a mais pura das realidades. É pegar no FM, a equipa com dos orçamentos menores, e depois a partir daí já sabias a dificuldade que era no FM para ir buscar um jogador. Por isso aqui era ainda mais interior, ainda mais um sítio como Oliveira, não estamos perto de Lisboa, nem do Porto, quer dizer, nem da Aveiro, nem... Epá, é muito difícil tu convences um jogador com pouco dinheiro a vir para o Oliveira. Não é fácil, como qualquer equipa, como não foi em Tondela. Agora, e isso eu tive a sorte, tive alguns jogadores, epá, e isso agora... Gosto muito de lembrar isso e passar 9 meses a trabalhar com eles. Alguns jogadores que me disseram imediatamente, epá, sim, eu quero, eu vou. Epá, isso é... Porque confiaram desde o primeiro segundo. Isso também não se explica. Eu também reuni com 2 jogadores no Algarve. Fiz esse esforço porque percebi que era... Porque sei que é importante para os jogadores conhecerem e falarem com o treinador. Como também te digo, que percebi que há jogadores que gostam de ser enganados. Porque parece-me que às vezes preferem que lhes mintam e que lhes vendam um cenário cor-de-rosa e de dizer... Eu não disse a nenhum jogador que ele está para subir. Não disse, porque iria estar a enganá-los. E não disse a nenhum jogador que podia pagar 500 e oferecer-lhes 1000. Não podia pagar os 1000. E por isso lidei muito com a realidade e alguns confiam 100%. Uhum. Passando então para essa questão dos objetivos, também já tocaste aí um pouco, quais foram os objetivos que te propuseram quando o contacto? Manutenção. Apenas isso. E ninguém esperava que isto pudesse acontecer, não é mesmo? Mas era natural, houve uma redução do orçamento do Oliveira de quase 40% do orçamento anual. Para esta realidade, é uma brutalidade. O Oliveira do Hospital é um clube, epá, absolutamente sério, paga o dia 1. E paga o que pode, não mente, lá está. Muito nesta linha, não mente, pode pagar 100, paga 100. E não aumenta, é um clube que faz um esforço imenso, porque não há histórico de um jogador que tenha ficado com dinheiro em Oliveira para receber. É gente seríssima, mas houve uma redução absolutamente drástica, e por causa das condições que todos vivemos e que tinha que ser feita. Agora, só me foi pedido a manutenção. Eu às vezes brinco que se eu tivesse posto um prémio de 100 mil euros para a subida de divisão, que eles na altura me tinham dado, se calhar porque achavam que era impossível. E ninguém esperava que isto acontecesse, e não é... Era a realidade, sabíamos, a realidade era duríssima, e todos nós sabíamos disso, e era o risco disso, numa primeira experiência. Nós éramos os principais candidatos a descer desta série, éramos claramente apontados como os principais candidatos, um dos principais. E era este risco para mim, risco obviamente do clube que aposta num treinador que só tem uma experiência, apesar de uma carreira mediana, só tem uma experiência como treinador principal na formação da Académica, num campeonato nacional, e que, atenção, e que isso também digo com todo o orgulho, foi uma época que levámos os sub-17 da Académica a uma fase de disputa de campeão nacional. Fomos a única equipa a derrotar o Benfica, por exemplo, jogámos de igual para igual com o Sporting, com o Lunenses, etc. Portanto, já tinha sido uma época boa. Agora havia também o risco do Oliveira de pegar num treinador que não tinha nenhuma experiência séria. Para mim, imagino o que é que seria para a minha carreira, logo, se eu na minha primeira experiência tenho uma descida de divisão. Era um tiro na cabeça. Não havia outra hipótese. E esse era o grande risco que eu assumi.
Sim, mas nesse sentido também há coisas que por vezes não se controlam. Também não, acho que reduzir a qualidade do treinador a poder eventualmente descer logo no primeiro ano também poderia ser algo injusto, é porque há N fatores que poderiam acontecer e que poderias não, nem sequer conseguir controlar. Fatores até externos Certo, ao grupo mas sabes de trabalho. que as pessoas, e isso é um paradigma que está a mudar, porque efetivamente, por exemplo, houve treinadores que chegam na Primeira Liga que a seguir tiveram boas oportunidades, porque efetivamente são bons treinadores, e isso é um paradigma que efetivamente tem que mudar, porque acontece isso, mesmo com o Ivo, acho que acabou por descer no Estoril, na altura. Pá, e o Ivo é um grandíssimo treinador. E portanto, esse paradigma ainda bem que mudou, porque efetivamente é verdade o que estás a dizer. Agora, no meu caso, numa primeira experiência, não seria fácil avaliar dessa maneira. Seria preciso novamente muita coragem para apostar depois num treinador que na primeira experiência tinha acabado de descer de divisão. Não era, não é fácil, não é fácil. Sim, assim, para contextualizar também quem nos ouve lá em casa, portanto, o Oliveira do Hospital disputou na primeira fase do Campeonato de Portugal a Série E, terminou em segundo lugar atrás da União de Leiria, esta equipa que tinha como puro objetivo a manutenção e era apontada como um dos principais candidatos, digamos assim, à descida de divisão. Portanto, primeira fase extremamente positiva. Agora vou-me focar naquilo que foram as dificuldades iniciais. Quais foram os desafios iniciais e as maiores dificuldades no arranque depois da temporada? Olha, relativamente aos jogadores, a grande dificuldade e aquela que eu senti como maior foi a questão de perceberem o jogo, de lerem o jogo, da capacidade isso a tomada de decisão é uma coisa que está muito em voga e que se fala muito, mas a tomada de decisão, até às vezes, muitas vezes sem bola, de comportamentos até sem bola. E isso foi um processo que eu me apercebi, só me apercebi, obviamente, porque não tinha contacto nas primeiras semanas de pré-época. Pá, coisas simples, ok, tá o ala dentro, tá o lateral adversário por fora, okay, como é que vamos fechar isto? Houve uma ruptura, quem é que acompanha? Estou-te a falar do tipo de comportamentos defensivos e depois ofensivos, foi outro problema, mas. Essencialmente a capacidade de perceber o jogo foi uma luta. Foi esse também o nosso trabalho, desde o início, dar-lhes essas ferramentas, explicar-lhes o jogo como eu quero, porque há várias formas de ver o jogo, é lógico, mas a forma como eu quero que eles vejam e que eles interpretem o jogo, como eu acho que pode ser a melhor forma de interpretar o jogo, e a partir daí foi essa luta, foi batalhar nisso, insistir nisso. Depois, aquilo que eu acho que é tudo essencial, epá, não quero que faças na tua vida, não quero, é a questão da organização. A questão da organização, para mim, é essencial. Acho que um jogador tem que saber exatamente aquilo que tem que fazer em campo, tem que ter as diretrizes, tem que ter e depois, a partir dali, obviamente, tem a liberdade para tomar as decisões que entender naquele momento, porque eu não estou controlado de comando. Eu acho que tem que haver um plano definido, ok? O jogador tem que procurar aquele espaço, defensivamente tem que fechar ali, os momentos de pressão têm que ser aqueles, tem que haver estas diretrizes, para mim, para todos os jogos. E depois, a partir dali, eles tomarem as decisões que acharem, efetivamente melhores lá dentro. Além da organização, obviamente, epá, os fatores motivacionais que falamos. E que isso aí também foi uma luta ao início. Que é do treinar a top, 4, 5 dias que sejam, ainda mais os nossos treinos. Pá, tenho poucos treinos que demoraram mais que 65 minutos, 70 minutos, muito poucos. E portanto, são aqueles 60 minutos, 65, a top tem que ser, treinar bem, a consistência, porque vemos, treinamos um dia bem, treinamos outro dia mais ou menos, depois treinamos bem, depois treinamos 2 dias que não nos apetece tanto, epá, não dá. Não dá, não dá. Tem que se treinar a top sempre. Essa questão da mentalidade que é absolutamente essencial. Podes ter a melhor organização do mundo, pá, mas se não quiseres, se não correres, se não lutares, se não fores aos duelos,
se não disputares, se não encurtares bem, não tens hipótese nenhuma. Estes três fatores parecem-me essenciais e foram as grandes lutas para que isto depois tomasse o rumo certo. Por último, já estou a falar demais, mas desculpa, mas a questão de conheceres o contexto e o campeonato, de perceberes, ok, para este campeonato, para esta forma, com estes jogadores, eu tenho que ir desta forma. E isso foi uma adaptação que tivemos que fazer, porque eu jogava, eu vinha com uma ideia de jogo, e com um sistema até, com uma forma de jogar, e que eu alterei por completo, porque achei que aquela forma não iria ser a melhor para conseguirmos termos sucesso nesta série, neste campeonato, e alterei por completo. Isso é muito interessante, e eu não vou deixar perder isso, até porque é algo que se discute muitas vezes, e que inclusive já falei com treinadores aqui no nosso podcast, que dizem que não gostam de abdicar das suas ideias e que se mantêm fiéis àquilo que são as suas ideias. Vamos então partir do princípio. Qual era o teu modelo de jogo inicial, a tua ideia, aquela que depois vieste a abandonar? Mas vamos começar pela inicial. Ah, eu digo completamente. Eu digo algumas coisas por completo. Não tenho problema. Se eu vi que está errado, da mesma forma que me adapto a todos os jogos, defensivamente, à equipa contra quem eu vou jogar. E já defendemos em 5-4-1, em 5-3-2, em 4, em 4-4-2. Vamos nos adaptando, porque a nossa forma de jogar é que é boa, temos que nos focar em nós. Pá, eu não vou por aí. Obviamente que temos que fazer isso, mas não jogamos 10 contra 0. E, portanto, eu, se puder anular as virtudes do meu adversário, aquilo que o meu adversário, se o meu adversário é top a atacar a profundidade, porque é que eu não vou baixar o bloco? Se o meu adversário tem dificuldades na saída e quer sair, eu vou pressionar alto. E, portanto, vou adaptando sempre em todos os jogos a forma de defender daquilo que é a nossa observação da equipa adversária. E depois, é lógico, se tenho que abdicar de algumas ideias, pá, abdico, não tenho. Eu posso ter a ideia de querer sair baixo, de querer sair curto. Agora, se eu não tenho centrais que o possam fazer numa fase inicial com o mínimo de qualidade, pá, o que é que eu vou ganhar com isso? A saída curta, por exemplo, tem que ser vista de uma forma em que eu tenha vantagem. Se for uma vantagem para o adversário, eu não ganho nada com isso. A mesma forma, o sintético, eu tenho um sintético, que não é fácil, não é a mesma coisa ter um relvado. Isso condiciona, de alguma forma, o nosso jogo. Depois, eu jogava na académica, acabei por jogar num 4-1-3-2, uma linha de 4. Um pivô mais de coberturas, mas que podia facilmente, estava em constante cobertura com um outro interior que jogava à frente, mas um tendência mais 6, outro mais 8, dois alas a jogar, a defender bem por dentro, e dois avançados, um 10, que eu adoro pôr a jogar nas minhas equipas quando eles existem, o número 10. Nesse caso, nesse sistema, encaixa perfeitamente, se quer chamar assim, o número 10 e um avançado mais de referência. Aqui passei a jogar com três centrais. E era um sistema que eu detestava, que eu não gostava, que eu não me identificava minimamente. E aqui passei a jogar com uma linha de 5. E tive que avaliar, obviamente, na formação da académica, a saída baixa, por exemplo, a saída baixa era obrigatória. Poucas vezes abdicámos disso. Agora aqui tivemos que gerir benefício-risco desta saída. E por isso trabalhamos muito as saídas médias, saídas longas, porque nos primeiros jogos perdi pontos e perdi os jogos por mais saídas baixas. E não o deixámos de fazer, mas tivemos que adaptar e perceber o risco de o fazer, sabendo que, lá está, se eu perdesse mais 3 ou 4 jogos, ia ser difícil. Aqui tem a questão pontual,
futebol e tem que ser, e eu quero vê-lo dessa forma, quero dar um bom espetáculo, mas também tenho que fazer pontos, porque um espetáculo sem pontos também ninguém gosta. Sim, sem dúvida. E agora, portanto, segundo lugar, qualificação para a fase de acesso à terceira liga, e o seu objetivo inicial era a manutenção, e vamos entender aqui, portanto, subir à terceira liga como uma subida de divisão, porque este ano vamos então entender que são possíveis duas subidas de divisão no Campeonato de Portugal. Após essa qualificação para a fase de acesso à terceira liga, quais foram os vossos objetivos? Ou seja, pensaram, o nosso trabalho está feito, ou queremos já algo mais? Ambicionamos então chegar à terceira liga e conquistar, obviamente, um dos dois primeiros lugares? Olha, eu não posso, nem vou exigir a subida, não posso exigir a subida a ninguém, a nenhum dos meus jogadores. Posso exigir, sim, aquilo que temos feito, que fizemos ao longo da primeira fase toda. Exigir que nós vamos entrar em cada jogo para o ganhar. Ponto. Foi aquilo que fizemos na primeira fase. E isso eu posso exigir. E isso eu quero que seja feito. Se isso nos levar depois a uma possível subida de divisão, maravilha. Agora, eu não posso exigir isso a ninguém, nem vou fazer. Vou exigir sim que a gente entre com a mesma organização, com a mesma atitude, e que a gente vá a qualquer campo, e isso eu acredito que o podemos fazer em qualquer campo, podemos ganhar em qualquer campo, efetivamente o grupo é muito equilibrado. Agora estamos a jogar contra equipes como jogámos nesta primeira fase, em que as realidades são muito diferentes, e que houve, disputamos com o Castelo Branco, ficámos à frente do Castelo Branco, que tinha, além de ter um excelente treinador, que é o Barroso, tinha um orçamento que não nos podemos comparar. Estamos a jogar contra o Caldas, que é uma equipa que joga junto há 4, 5 anos, com o mesmo treinador, bem organizada, jogadores, para mim, da frente de ataque de níveis superiores, mas que se calhar também tinham outros objetivos, e no mínimo o objetivo é a Liga 3. Vamos jogar com o Lourdes também. É uma equipa da zona de Lisboa que sabemos que tem peso e tem também um orçamento. Portanto, vamos a correr por fora, claramente, vamos a correr por fora, mas também fizemos isso o campeonato inteiro. Vamos a correr por fora, e o único objetivo é ganhar cada jogo. Ponto. Depois, no final, vamos fazer as contas sem qualquer tipo de pressão. Agora é uma boa oportunidade isso. Digo, eu tenho uma média de idade de 22 anos no plantel. A minha ideia foi escolher jogadores que eu achava que tinham potencial para chegar a um nível superior, mas que não estavam lá por uma razão ou por outra, por responsabilidade deles também, mas por uma razão ou por outra. Mas são jogadores muito, muito novos, e acima de tudo é uma oportunidade gigantesca para eles de se mostrarem, claramente. É uma oportunidade gigante de se mostrarem. Vamos ter, por exemplo, novamente no domingo o nosso jogo na televisão. Há esse interesse por eles. Epá, e acima de tudo, de agarrarem esta oportunidade, que é para eles terem melhores condições de vida, para terem melhores clubes atrás deles. Acho que esse tem que ser efetivamente também um dos focos deles, além que esse é o principal, defenderem um clube que dentro das suas condições lhes deu tudo o que podia. Uhum. Falou aí bem de alguns jogadores que podem ter capacidade atual, ou também capacidade potencial, de chegar à segunda liga. Conseguem-nos dizer aí alguns nomes que estava-se a referir quando disse isso? Eu primeiro de tudo acho que há bons jogadores em todo lado, em todas as equipas, em todos os países há bons jogadores. Confirmei isso nos vários países que jogava, confirmei isso agora conhecendo todas as séries, porque conheço todas as séries, umas melhores que outras, mas conheço todas as séries, e há bons jogadores, e porque também tenho que fazer o meu trabalho, que é preparar a minha base de dados para o futuro, para Campeonato de Portugal, para a Liga 3, para a Segunda Liga, para a Primeira Liga, e temos essa base de dados já organizada com esse tipo de os jogadores que achamos que têm potencial para chegar lá.
Agora, estás-me a pedir nomes. É complicado, é complicado. Eu tenho, tenho jogadores que têm tido uma consistência enorme ao longo desta, desta época, que eu acho que realmente que no contexto certo, inseridos no contexto certo, podem-te chegar lá. Agora, se queres que te diga, não tinha muita vontade de dizer nomes nesta fase. À vontade, à vontade. Mas mesmo jogadores, jogadores mais, tem jogadores com 25, 26 anos, que também estão ali no limite para darem o salto, porque senão vão ser sempre considerados jogadores de campeonato de Portugal, e que têm qualidade para isso. É para, prefiro não te dizer nome nesta fase, porque alguns até estão a passar tão, supostamente tão como é que eu ia dizer, tão, ainda não deram por eles, ainda não deram por eles, e que eu acho estranho, que eu acho muito, que eu não percebi. Estão a passar por despercebido. Sim, eu acho às vezes piada. Estão um bocadinho despercebidos, mas acho que no timing certo, vamos eles vão aparecer. Eu tenho dois dos três centrais que têm jogado mais, têm 22 anos, 23. O João Mendes, isto foi um contexto difícil, no Bonilha que eu estou a falar, estava no Esperança de Lagos, e lá ficar outra época, foi um dos jogadores com quem eu falei, tem 23 anos, que imediatamente disse que sim, estava completamente escondido. O Idelvis, cabo-verdiano, 29 anos, estava a trabalhar numa fábrica quando eu falei com ele, estava desapontado de futebol. O Abdul estava no distrital, formação de Tondela, mas estava no distrital de Viseu. João Mendes estava sem clube, lateral esquerdo, tem jogado mais. David Silva estava no Amora, e numa época também má, apesar da qualidade que tem, e numa época muito, não muito conseguida no Amora, estava a cair. Temos aqui uma série de jogadores que apareceram. O Nando continua com uma consistência grande na baliza, já tem ali uns anos de Oliveira. Agora, eu contigo, acho que há bons jogadores em todo lado. É preciso, para o contexto que tu vais, perceber neste mercado todo que há, quais é que são aqueles mais interessantes para aquilo que tu queres fazer. Uhum. Vamos avançar então para as questões já relacionadas com a Terceira Liga. Como é que se olha para estas mudanças que estão a ocorrer e que vão ocorrer no Campeonato de Portugal, também com a criação da Terceira Liga, uma nova competição, podemos chamar, vá, já algo semi-profissional? Eu acho que a criação da Liga 3 faz todo o sentido. Concordo com ela em absoluto. Acho que, olha, até começando por uma questão de justiça, de equilíbrio. Equipas que, sei lá, com um orçamento de 100 mil euros anuais, cento e poucos mil euros anuais, estamos a lutar contra equipas que têm orçamentos de 500, 600 mil euros. Há aqui um desnível gigante. Eu acho que a Liga 3 vai separar efetivamente as melhores equipas do Campeonato de Portugal. Acredito que em termos de qualidade vai ser muito parecido com a Segunda Liga. Eu acredito que os melhores jogadores do Campeonato de Portugal podem perfeitamente jogar na Segunda Liga, perfeitamente. Não há grande diferença entre os melhores jogadores do Campeonato de Portugal e grande parte da Segunda Liga. Eu não a vejo. Portanto, acredito que a Liga 3 vai ser uma mais uma montra, e mais um, porque como se vai criar essas melhores equipas, vai ser um contexto muito parecido com o da Segunda Liga, muito parecido, muito equilibrado. Agora espero que também que a Federação ajude os,
ajuda os clubes, estes clubes, que também os proteja, concordo plenamente com a questão dos relevados, ser obrigatório. Agora também tem que dar as ferramentas e as condições para os treinadores e os jogadores e proteger efetivamente os clubes compridores. Acho que os jogadores têm que ser protegidos, os treinadores têm que ser protegidos. Relativamente também aos treinadores, a questão dos cursos, não podemos estar a exigir cursos se depois não abrem cursos para os treinadores. Estamos a exigir nível 3, não há abertura de nível 3 para os treinadores. Acho que tem que haver aqui essa gestão e esse cuidado também para com os jogadores, para com os treinadores, acima de tudo proteção dos clubes cumpridores, de exigência de boas condições, de relevados, e depois para os jogadores poderem atuar da melhor forma. O Oliveira está a construir infraestruturas novas, balneários novos, iniciaram ontem a construção de novos balneários, já tem iluminação nova, portanto os clubes estão-se a adaptar e a crescer, e eu acho que é importante a Federação também ajudar este tipo de clubes, fazer um esforço para os ajudar e para os proteger. Agora, a Liga 3 é uma excelente iniciativa, espero que tenha sucesso e que as coisas depois, que seja com as transmissões também do Canal 11, que as coisas efetivamente corram bem, porque acho que tem tudo para correr. Tenho duas questões antes de irmos para a pergunta final. A primeira questão é porque, como jogador, passou pelo Zetânia de Lourosa, também no Campeonato de Portugal, e se existem diferenças entre o Norte e o Sul, ou seja, o Campeonato de Portugal está muito dividido por séries, e quando se chega à fase final, há muito a ideia de que existe uma grande diferença entre as equipas do Norte e as equipas do Sul. Sentiste isso em algum momento, que existe essa diferença? Bem, essa diferença também nunca percebi. Diz-me assim, pode haver mais equipas, há mais poderio financeiro no Norte, dá a ver para cima, pode haver, acredito que haja em muitos, ou seja, há um maior número de clubes com capacidade financeira, se calhar há, o futebol é diferente, o tipo de jogo pode ser diferente, pode. Agora, mais qualidade não. Não, mais qualidade não. Olha, eu falei isso com o Hélder, até com o Hélder Pereira, que o treinador de Leiria, discuti isso com ele, no jogo que cá tivemos, e ele tem contexto, é do Norte, quando conhece bem, ele dizia exatamente isso. Isso é das grandes mentiras que se diz, é isso, porque... Porque eu também não vejo razão para isso. Diz-me assim, a nossa série de cima, é lógico, a série de Danadia, de São Joanense, Paladás, etc. Tinha equipas, efetivamente, com contexto económico muito grande. Estavam ali, se calhar, 7 ou 8 equipas para subir divisão. E algumas desceram. É lógico, porque estão ali todas concentradas naquela série. A chamada intensidade, que agora também está muito em voga, são jogos mais intensos. Epá, pois, se calhar em alguns momentos são, têm mais qualidade. Não sei. Não tem. Por isso não vejo muitas coisas por aí, vejo sim, é a tal adaptação que eu te falava há pouco, que eu acho que o treinador tem que ter a adaptação ao contexto. A forma de jogar tem que ser, acho eu, ligeiramente adaptada àquilo que vai acontecer na tua série. Outra questão que tinha aqui pensada tem a ver mais uma vez com mudança. Portanto, os pais costumam dizer muitas vezes, quando passam de filho para pai, é que quando passam para o lado dos pais entendem as coisas de uma outra forma do que quando eram filhos. Portanto, a minha questão é se neste momento que és treinador, olhas para trás e algumas situações que achavas que Sim. não faziam sentido, ou menos corretas, se agora tens outra visão sobre o assunto. Olha, eu em alguns momentos não fui um jogador fácil. Mas também te digo,
Houve treinadores com quem eu não joguei que me dei muito bem, e houve outros treinadores com quem joguei que não me dei assim tão bem. Dar bem de perceber. Eu acho que há uma coisa. Porque é que eu estou a dizer isto de alguns jogadores, de alguns treinadores com quem eu não joguei, que me dei bem? É porque foram sempre verdadeiros. E eu acho que isso é essencial no meio disto tudo. É a verdade. Um jogador pode não gostar de ouvir a verdade, num certo momento, mas vai dizer: aquele gajo, pá, disse-me as coisas. Não há nada a dizer. Se eu te vou dizer a verdade, se eu te vou dizer assim, pá, tu, olha, não estiveste bem, ou pá, não estou a gostar do que estás a fazer, ou pá, isto não está bem, ou pá, ou vou ter que abdicar de ti. O jogador não pode dizer nada. Pode ficar furioso e pode dizer que, mas passados uns meses, vai dizer, pá, ele, olha, ele disse. E essa verdade às vezes é complicada, porque nem sempre há coragem para dizer. Eu fui, por isso é que eu te estava a dizer, eu fui. Eu fiz muitas vezes esse raciocínio de, ok, porque é que ele está a fazer isto? Porque é que ele está a tomar esta atitude? Porque é que ele está a ter essa opção? É lógico que tens mais capacidade de o fazer, esse raciocínio, à medida que a tua carreira avança. Mas é lógico. No início da tua carreira, eu por exemplo, cometi um erro incrível. Olha, foi das poucas coisas que lhes falei relativamente à minha carreira. Eu cometi um grande erro porque saí chateado da Holanda com o meu treinador da altura. E não tinha... Pá, foi uma coisa sem jeito nenhum, eu não falei com ele. Pá, foi um homem que apostou em mim, na altura. Vou-te contar a história rapidamente. 30 segundos. Sem problemas. Contei-lhes esta história. Temos tempo. Eu fui para a Holanda, assinei, fui à experiência, fui 2 semanas, acabei por assinar contrato. Pá, fiz uma época incrível, mas foi o homem, apostou num avançado de 20 anos, que ninguém conhecia, obviamente, que vinha do Campeonato de Portugal, de português, e que ninguém conhecia, e ele apostou em mim. Eu também recompensei, obviamente, porque não falhei. Agora, chegámos ali ao último jogo. Nós perdemos na final. Pá, eu tive um ano sozinho na Holanda, praticamente. Minha namorada, na altura, que agora a minha mulher ia lá às vezes, a minha família também, mas eu tive um ano sozinho. Pá, eu assim que acabou, no dia a seguir a acabar a época, pá, eu pedi ao homem para me vir embora, pá, porque aquilo ainda havia mais quase 2 semanas de treino. Aí eu pedi ao homem para me vir embora, porque tinha saudades da família, pá, precisava de ir para casa, e ele não me deixou. Pá, eu fiquei com uma azia tremenda, e o que é que eu fiz? Pá, fui falar com a direção, dizer que queria rescindir o contrato, fui-me embora, dediquei dinheiro, uf. E efetivamente aconteceu isso. A direção entendeu a minha situação, o Jan Evers, que era o treinador, não tinha um feitio fácil. Mas lá está, eu depois no último dia que me vou embora, despeço-me de toda a gente e não me despeço dele, não vou falar com ele. Eu acho que ele tinha estado mal, e não hoje acho, porque acho que ele devia ter deixado vir embora. Epá, mas eu, apesar de tudo, não podia ter feito aquilo, não podia ter vindo embora. Sem ele até podia estar lixado comigo, mas eu não podia ter vindo embora sem falar com ele, sem me sair a bem com ele. Sem ter dado uma palavra, até lhe agradecer, apesar de tudo. Epá, cometi esse erro. E lá está, e tu só vais tendo capacidade também para perceber algumas coisas quando bates com a cabeça e quando cometes alguns erros. E eu acredito que os jogadores é assim, há alguns jogadores que são mais, a verdade é essa, que têm mais perspicácia, mais capacidade de perceber algumas coisas. Eu sempre tive essa capacidade de estar atento aos pormenores, agora só fui entendendo mais algumas opções com o passar dos anos. Da mesma forma que me falaste aí da Palourosa, pá, e as coisas, muito sinceramente, foi é um clube gigante, um clube com condições inacreditáveis, que tem uma mística
enorme, enorme. Um clube grande deste campeonato e pode ser um clube grande noutros contextos. Eu acredito muito nisso. Pá, mas as coisas entre mim e o André, o André Ribeiro na altura, não funcionaram. Não funcionaram. E eu estava num contexto, estava naquele contexto que estava a dizer há bocado, que precisava, eu aceitei, mas precisava que tivesse um treinador que eu sentisse que me motivava e que me levava para outros patamares. E isso, pronto, em Lourosa não aconteceu. Não aconteceu. E portanto, a minha última questão é relacionada com objetivos a curto e médio prazo na tua carreira. Olha, eu sou-te muito sincero, eu não pensei ainda um segundo na minha vida para o ano. Não pensei. Sou-te sincero, ao ponto de dizer, obviamente, perguntas-me assim, pá, já tiveste convites para sair logo nestes últimos tempos? Tive, pá, nem quis ouvir. Nem quis ouvir. Tive várias abordagens, não quis falar sobre isso. Quero apenas me focar, tenho feito neste clube e acabar a época da forma que quero. Depois para o ano, a partir de 1 de junho, sim, vamos ver o que é que se vai passar. Tenho um objetivo grande na minha carreira que é fazer uma carreira mais consistente e mais consistente, melhor. Quero fazer uma carreira melhor daquela que fiz enquanto jogador, e já o disse no ano passado que vou fazer essa carreira melhor que fiz enquanto jogador. Também não é difícil, a carreira foi. Isso é ser modesto. Mas vou fazê-la e vou trabalhar muito para isso. Acima de tudo isso, sabes, é trabalhar para isso, é dedicar-me a cada época para. A cada semana para que isso aconteça. Isso eu faço. E quero continuar a fazer. Depois o que virá daqui, agora foco até dia 30 de maio neste Oliveira. Não quero falar, nem quero pensar em mais nada e não penso. Apesar de tudo, não penso e tenho feito isso e vou continuar a fazer. E depois vamos ver o que é que se vai passar. Então, Zé, muito obrigado por esta conversa, por este momento. Muito, muito interessante. Abordámos aqui vários temas ao longo desta nossa conversa, desde o início da carreira. Algumas histórias também, elas curiosas pelo meio. Acho que se pode também retirar aprendizagens daqui, o que é sempre útil. Portanto, da minha parte, muito obrigado mesmo por teres aceitado o convite e por este momento que passámos aqui. Foi um gosto, sempre que precisarem, olha, desculpa lá que eu às vezes falei demais, mas foi um gosto estar aqui porque a conversa estava boa. Não, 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 Certo. não. É esse mesmo o sentimento. Portanto, vamos sempre sem limites de tempo. E se a conversa estiver boa, nós ficamos, deixamos de andar. E foi o caso. Foi mesmo muito positiva a conversa. Portanto, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado, até breve. E portanto, ficamos por aqui. Já sabem, continuem-nos a acompanhar e nós voltamos na próxima edição. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!